Fala pessoal, eu sou o professor Daniel Renê, e você está na nossa primeira aula de resolução de questões sobre conhecimentos locais do município de Caxias, tá? Então essa aula vai ser bem interessante, a gente vai resolver duas questões, a gente vai falar sobre população e território. Mas antes, eu vou pedir para você para você deixar aquele like, curtir e seguir esse canal do YouTube. Lembrando que eu trabalho com apostilas e com acompanhamento para você que vai fazer os concursos dos municípios, tá? Tem uma equipe para você, para lembrar, para ajudar você nesse processo com mapas mentais, com uma apostila, com todo o conteúdo, bem organizado de uma maneira didática, da melhor forma possível para que você possa gabaritar todas as questões, tá? E tudo isso com o meu acompanhamento. Então, se você quiser saber mais, tem um link aqui na descrição desse vídeo. Tá bom, pessoal? Então, vamos lá, vamos trabalhar aqui algumas questões. E ao longo do tempo, essas questões a gente está trabalhando lá no grupo, porque o nosso conteúdo, a nossa apostila também tem conteúdo e questões, tá bom? Então vamos lá, vamos analisar esse primeiro uh, tópico, que é a questão do território e também da população. Analise os seguintes itens referentes ao território e população do município de Caxias, Maranhão e assinale a alternativa correta. No primeiro item ele diz assim, o gentílico de Caxias é caxiense. A cidade celebra seu aniversário em 1 de agosto e o prefeito atual é Fábio José Gentil Pereira Rosa, tá? Isso aqui é tema sobre a questão do aniversário da cidade e as datas comemorativas? Lá no nosso grupo eu coloquei um anexo falando sobre todas as datas comemorativas que são importantes para o município de Caxias. Mas para o IBGE, a data do aniversário é 1 de agosto, então está correto. O gentílico de Caxias é caxiense, então está correto. E o prefeito atual é Fábio José Gentil Pereira Rosa. Então, nosso primeiro item está ok. Nosso segundo item, ele vai falar também sobre a população de Caxias. Então, ele está trabalhando aqui o último censo de 2022. Vale lembrar, todos vocês, que o censo ele é realizado em 10 em 10 anos. Então, eu tenho o um censo de 2000, o um censo de 2010 e o um censo de 2022. E por que foi em 2022 e não em 2020? Vocês sabem que foi por causa da pandemia. Então, esses dados eles estão sendo levantados e atualizados constantemente dentro do IBGE. Então, no censo de 2022, na data do censo, os levantamentos de dados do censo, a população de Caxias é de 156.973 pessoas, tá? Pessoal, sempre eu falo para vocês levarem em consideração não só os dados, mas também a referência desses dados. Então, sempre lembra: essa população é referente a que dados? É do IBGE? São dados atualizados de 2024, de 2022, de 2010. A banca ela pode utilizar qualquer um desses dados, mas ela precisa utilizar a referência. Portanto, esse item de número 2 está correto. 3. Em 2022, a densidade demográfica de Caxias era de 30,18 habitantes por quilômetro quadrado. Essa resposta também está correta, pessoal. Você tem em termos de população absoluta. 156.973 pessoas. Densidade demográfica é como essas pessoas estão distribuídas dentro desse território. Então, é 30,18 habitantes por quilômetro quadrado. Então, aqui temos dois dados importantes quando a gente está falando sobre questão da população. Ele também trabalha em algumas questões, eles buscam uh, entender se você sabe a posição, a posição referente aos municípios e uma posição referente aos municípios. Da nação, né? Então você tem aqui no item 4, é, na comparação com outros municípios do estado, ficava nas posições. Esses dados são, respectivamente, população e densidade demográfica. Portanto, em quinto lugar, em relação à população de 217 municípios do Maranhão e 51 em relação à densidade demográfica de, 2000, de 217 municípios tá, do Maranhão. Já na comparação com os municípios de todo o país ficava nas posições 192, né, em termos de população, no número de 5570 municípios nacionais e 2336 em relação à densidade demográfica dos mesmos 5570 municípios em todo o Brasil. Esses dados, eles podem ser trabalhados em questões ou aproximado, uma aproximação destes números ou pode ser o número exato a banca ela pode fazer o que ela quiser então assim você tem que a partir desse momento memorizar esses dados e aprender tá pessoal tem que memorizar e tem que aprender é um foco total então meu conselho aqui é você pegar posts e separar esses dados para o pessoal que já faz parte dos nossos grupos e recebem os mapas mentais Lá todo esse conteúdo ele está bem resumido. Além da apostila, que já era bem direto. Então a apostila já traz cada tópico da melhor forma possível, tá? Se você quiser fazer parte, link na descrição. Você vai comprar a nossa apostila por R$25,00 e você vai receber também o acesso a um grupo fechado onde somente eu, professor René, coloco as informações e atualizações. Inclusive essas questões. Elas estão sendo trabalhadas no grupo e algumas dessas questões vão ser inseridas só para o pessoal do grupo. Pessoal, olha só esse quinto item, tá? Ele vai falar que os dados do censo de 2022 revelam que a população do Brasil é de duas pessoas, 12 pessoas, representando um aumento de 7% em relação ao censo de 2010. O concurso. Ele cobra e muitas vezes não só conhecimentos regionais ou conhecimentos sobre o município de Caxias, mas ele pede para fazer uma relação aos conhecimentos do Maranhão e do Brasil. Quando a gente fala sobre Brasil, houve um aumento aqui, nesse caso, ele coloca na questão que houve um aumento, só para conferir, um aumento de 7%. Mas na verdade esse aumento não foi de 7%, ele está abaixo disso e ele foi de 6,45%. A mesma coisa que poderia, eu poderia mudar essa questão e alterar esse item e colocar em relação, uh, em relação ao próprio estado do Maranhão, do Maranhão. Por exemplo, a população do estado do Maranhão é de 775,152, que representa um aumento de 3,5%, quando comparado ao censo anterior. Isso acontece também com Caxias, tá? Então a população de Caxias chegou. A 156.970, como eu analisei com vocês no censo de 2022. Então, ele dá uma perspectiva e uma comparação com o censo de 2010. E aqui, no, na população de Caxias, ele diz que houve um aumento de 0,82%. Você tem que ficar atento também a essas relações, tá? Brasil, Maranhão e o município de Caxias. Ele pode trabalhar com essa porcentagem. É, utilizando esses números, tá? Então, por isso que eu vou trazer sempre em nossas questões essas informações. O único item que está errado seria esse item que a gente está analisando agora, que é o item de 5, porque ele disse que foi um aumento de 7%. Na verdade, está ali dentro da casa de uh, 6,45%. poderia acontecer também se o item falar sobre o Estado do Maranhão ou sobre Caxias. Portanto, uh, podemos aqui analisar essa questão e configurar que o item 1 está correto, o item 2 está correto, o terceiro também está correto, o quarto item também está correto, somente o cinco que está errado. Então você tem aqui a letra D, 1, 2, 3 e quatro são os itens corretos da nossa primeira questão. Lembrando, pessoal, Pode cair sim, alguns alunos meus aqui, eles são também alunos que também estão trabalhando para questão específica de história. Então, sempre eu vou trazer algumas questões e vou aqui mesclar com a história do Maranhão e com a história do Brasil para que vocês possam, é, geografia também do Maranhão, Geografia do Brasil, para que vocês possam ter uma noção também, trabalhar esse conteúdo aqui relacionado a Caxias. Vamos para a segunda questão. A segunda questão ele diz assim: analise os seguintes itens referente ao território e população do município de Caxias, Maranhão. E assinale a alternativa correta. No primeiro item, ele diz que em 2022 a área da unidade territorial de Caxias foi registrada com 5,201,927 km Também, pessoal, está correto, tá, pessoal, quando a gente vai analisar esses pontos sobre a questão do território. No item de território, é o que você precisa lembrar: é a área da unidade territorial, seria essa informação. De 5,201,927 km quadrado. Você vai trabalhar também aspectos sobre a hierarquia urbana. No município de Caxias, você tem o centro subregional A e você tem a região de influência, e aí você tem uma informação relevante sobre a influência de outros municípios sobre o município de Caxias. Então você tem um arranjo populacional de São Luís Maranhão, capital regional 2A. E você tem também uma influência de Teresina Piauí, um arranjo populacional de Teresina Piauí, também capital regional 2A, tá? Mas aqui, no decorrer da questão, ele diz o seguinte, tá? Vamos analisar aqui uh, o segundo item. O primeiro item também está correto. 2. Em 2021, Caxias foi classificado tanto na região intermediária de Caxias quanto na região imediata de Caxias. É, foi, que, foi tema de várias provas, já caiu isso na, em. É, em concursos de aldeias altas e vários outros concursos tipo uma, é, na último concurso de Afonso Cunha caiu uma questão sobre isso então sempre vale lembrar que existe mesorregião e microrregião e região intermediária e região imediata que é uma das informações mais importantes e relevantes tá? quando você está falando sobre região imediata e, e intermediária aqui os dados que a gente que temos é Caxias tá então só para explicar porque tem alguns alunos que ainda ficam em dúvidas nessa, nessa é, sobre região intermediária, região imediata, mesorregião e micro-região. O território do Maranhão ele é dividido em regiões e por que que há essa divisão de regiões? Porque cada região tem sua particularidade e o IBGE é responsável pelo levantamento de dados de cada região. Até 2017 eles utilizavam mesorregião região e micro região. Então, quando é, era necessário levantar os dados, identificar características relacionadas à população, à pecuária, vários outros elementos, vários outros dados, eles utilizavam mesorregião leste maranhense e microrregião Caxias. Tá? Então, essas informações ainda são relevantes. Ah, professor, mas o IBGE não utiliza mais essas informações, pessoal. É, são dados, e esses dados podem sim ser cobrados no seu concurso. Atualmente eles utilizam região intermediária e região imediata. Então região intermediárias, re inter região intermediária, Caxias. Região imediata, Caxias. Então dá para a gente seguir aqui na nossa questão entender aqui que dois está tudo ok, tá? Então cuidado para não confundir e é, pensar que é meso e micro região, tá? Já no terceiro ele diz que em 2021 Caxias estava localizado na meso região do leste maranhense e na microrregião de Coelho Neto. E aqui está errado, tá, pessoal? Vou repetir para vocês. É mesorregião Leste Maranhense, microrregião Caxias. Esses dados aqui, Leste Maranhense, microrregião de Coelho Neto são de Aldeias Altas. Portanto, esse item 3 está errado. O item 4, ele diz o seguinte, o item 4. O item 4, né? 2022, a área do município de Caxias era de 5.201 1,927 km, o que posiciona na décima posição entre os 217 municípios do estado do Maranhão e na posição 291 em relação a 5.570 municípios do Brasil. E aqui temos um erro, olha só, um erro por detalhe. Por isso que eu falo que vocês têm que ficar atentos, porque pode ser esse detalhe que pode tirar a sua aprovação. Na verdade posiciona na, na, é a posição 11 entre os 217 municípios do estado do Maranhão e 291 é, na posição entre os 5.570 municípios do Brasil olha por questão de detalhe você tem aqui o item como errado tá bom pessoal vamos lá vamos continuar aqui novamente focando aqui a nossa revisão você tem portanto três e quatro que estão errados um dois é tal tá correto tá bom então no quinto item ele diz assim em 2018, Caxias foi classificada como centro local 5 na hierarquia urbana e fazia parte da região de influência Caxias Centro Subregional A3A, tá? Portanto, a nossa resolução para a nossa segunda questão é a letra A. 1, um, 2 e 4. E os itens que estão errados aqui são 3 e 4, tá, pessoal? É isso, gente. Essas são as primeiras questões sobre território, sobre população vai relembrando, vai ficar numa playlist aqui no meu canal para que você possa ter acesso às outras questões e também aqui na descrição você tem um link para adquirir a nossa apostila com conteúdo e com questões e um grupo de acompanhamento onde constantemente estamos lançando material de resumos, mapas mentais, anexos, novidades e atualizações porque constantemente as informações elas são atualizadas então precisamos ali lembrar nossos alunos e tem dúvidas também algumas dúvidas que são mais uh, que precisam ser tiradas ali eu fico à disposição tá pessoal então é isso abraço não deixe de curtir não deixe de deixar o like aqui pessoal e seguir o nosso canal até mais